O Ministério Público do Maranhão recomendou que algumas cidades não realizassem o Carnaval 2023. É o caso de Vargem Grande, Nina Rodrigues e Turilândia. Apesar de reconhecer a importância social e cultural do evento, o Ministério Público propôs essa situação. Vindo de fazer o Carnaval, mas cada um fizesse o Carnaval dentro do seu limite, porque nós temos que observar que os municípios estão carentes. Não adianta fazer festa sem saúde, sem educação, sem saneamento. No carnaval, as pessoas ganham. Quem vende sua cerveja ganha. Quem vende sua pipoca ganha. Quem vende seu sanduíche ganha. Quem vende água mineral ganha também. Eu não sou contra a população. Vocês têm que entender isso. Mas só que eu sou contra o dinheiro mal colocado. É esta a situação do Ministério Público.